água. Ai, que medo. Olha ali. Ela tá bem brava. O cheiro forte é para demarcação de território. Tem um negócio assim. Meu Deus, que lindo. Volta pra sair. Por que você tá andando por aqui? Cadê aquela mãe? Deixa a mamãe chegar aqui. Olha, filha, esse gatinho. Parece uma parada, minha amiga. É o José Cláudio, versão gigante. Mãe, mãe. Eu acho que...